E aí, Clanchadão aqui de novo, a gente tá vindo com The End Snare, jogo de plataforma para PS4, PC, Nintendo Switch. Ele é muito semelhante com o Super Meat Boy, só que mais fácil. Isso aí é muito claro. Tá disponível na Epic Store gratuitamente, a gente escolheu aí no lugar de Abzu fazer a gameplay dele. Vamos lá. Tá aqui os comandos, ele é simprão. Tomara. Aqui só está introduzindo dois comandos, viu? Tap. Hold. A gente tem que coletar esses bichinhos, não sei por quê. Ah. Muito bem, tranquilo. Tem uns ganchos que ele se pendura. Ué! Não, tomamos já. Morre aqui pro começo. Pegamos aqui mais um baguinho. E se agarra também, ó. Ele se agarra às quinas. Morrendo. Ah, ela ensina aqui o pulo. Apesar de estar instruído ali na parede certinho, que tem que ser feito. Morremos já tudo isso. Morris. Aí pegamos o bagulhinho. Agora tem mais essa. Parei de ela. Ela rui. Interessante. Bom, tenho certeza que tinha algum jeito de subir ali e a gente se perdeu. Paciência. Nossa, nossa, nossa. Deu tudo certo. Cara, é divertido, viu? Por enquanto, tá divertido. Agora ele já vai introduzindo novas mecânicas, né? Poderia dar um jeito de subir ali, mas a gente não deu, né? A minha nossa, o cenário inteiro cedendo. Sem pressão, né? Não precisa ter pressa. É meio esquisito o boneco, né? Também. A gente vai jogar um tanto aí. 10 minutinhos. Vixe, tomando. Ah, dá pra voltar no cenário anterior, interessante. Tudo certo. Tem tipo um cadeado, eu não vi nenhuma chave que talvez destrave apenas pegando aí. Ah, minha nossa! Pegando aí uma quantidade de bolinhas. Nossa, nossa, o bagulho vai ficando alucinante.
Agora não é nem mais necessário relar para o negócio ceder. Até então esse foi mais desafiador. Vai ficando complicadíssima. Um pouquinho mais ágil, né? Deu certo. Parece que entramos agora na nova área, The Area of Flats. Tem uns bichinhos além dos obstáculos. Já tomou. Mal entende como funciona a mecânica do jogo, a gente já quer colocar velocidade no nosso jogo. O que é aquilo ali? Parece interessante, hein? Ali ele pede para você coletar 50 bolinhas que são tumores, parece. Mas a gente não acha nem esquisito, viu? Porque esse aqui é um pouco mais desafiador, hein? Ah, conseguimos! Quer dizer, ainda não, né? Agora sim. Trampolim. Odeio isso da época do Mario 1. Não sei lidar com essa ferramenta. A minha nossa. Nossa, como a gente morreu, hein? Nossa, você tem noção. Interessante. Ua! Tá ficando doido, hein? Parece que esses negócios estão meio sorridentes. A minha nossa! Ah! E agora? Ah! Deu certo! A minha nossa, um inimigo novo! Ah! Parece meio... meio irritadinho aí, nossa. Ó. Eu vi que tem uns bichinhos pulando também no meio. Ó. Sucesso. Apagou já. É, deu certo. A música é bem legal, viu? Anima um pouco, distrai a gente do desacerto que a gente está tomando e não está nem notando.
passei por coisas piores que isso aqui. Passar por baixo. Ficar aqui de boa. Aí, nossa, como é rápido. Uma bolinha ali. Vixe. Vou por cima. Com calma, vamos com calma. Passou o espinho. Foi. Bom, chegamos já numa terceira área. Vamos fazer o seguinte, tá bom de desse joguinho. O que temos aqui? Olha lá, passamos. Isso é um save? A gente teve as mães de não pegar nenhuma bolinha no, no ciclo. Eita! Bom, tá valendo. O jogo deve ser bem longo, né? Pelo que eu tô vendo aqui. Achei divertido, viu? Achei divertido. Vou jogar até o fim. Talvez não farei gameplay até o fim, mas eu jogarei. Aqui em casa eu jogarei até o fim. Assim então, pessoal, a gente vai encerrando por aqui. Vocês gostaram aí da nossa jogadinha de The Ends Night? Deixe seu like, se inscreva no canal, dá uma olhadinha nos nossos vídeos. A gente joga aí jogos indie, Metroidvanias e requisições. Também, se formos presenteados, a gente joga também. Deixa um comentário pra gente sempre gosta de estar lendo. E fica assim, até o próximo vídeo, ó. Viva a amizade.